guitarra tá baixa, a guitarra tá alta pra caralho. A guitarra tá alta demais, velho. O que é a guitarra? A guitarra tá alta demais, velho. Tá massa, velho. É, as minhas expectativas é proceder. As melhores possíveis, né? Porque todo tivemos o processo de gravação, estamos gravando um estúdio muito bom, técnico bom. Então eu acredito que esse CD seja a chave, né, para abertura de portas para a banda. Bom, a gente tá aí há 2 anos já gravando esse CD. A gente teve vários problemas em relação a finanças, a integrante mesmo. E aí eu tive a ideia de chamar meu amigo Eric pra juntar com a gente na bateria. E aí ele regravou tudo em pouco tempo, conseguiu fazer os arranjos dele e botar um pouco o jeito dele de tocar. E com isso a gente ganhou muito, muito tempo em relação a isso, porque a gente conseguiu regravar tudo em tão pouco tempo, conseguiu também juntar mais um pouco de dinheiro e regravar. E agora a gente está já na finalização e provavelmente em pouco tempo esse CD já está saindo, finalmente. Eu acho que é isso, basicamente. Experiência única que eu tive, assim, meio que eu toco, sempre aparecem uns trabalhos desses assim, última hora, gravação e as complexidades das composições da Reitel, para mim foi muito difícil, de certa forma. Eu tive o auxílio de meu amigo, né, Daniel Iannini, para suas guias para mim, o que facilitou um pouco, né? É só isso. Teve problemas com ex-integrante, que acabou estragando a gravação, problemas financeiros, teve problema do produtor, o produtor teve graves problemas de saúde, né, nos olhos, tivemos problemas também com equipamento, o computador deu pane, quase que perdemos tudo. Mas finalmente está saindo. Olá galera, tudo bem? Eu sou Marcos Franco, sou produtor musical que está fazendo o trabalho da Rettel, dono do estúdio Revolução. E realmente a gente está fazendo esse vídeo para justificar um pouco a grande demora que foi a produção do disco deles, que ao longo de 2 anos praticamente se desenrolou. Por causa de... eu tive problema de saúde, eu tive um problema no olho sério, que eu tive que ficar parado de trabalhar, inclusive todas as minhas funções. Eu tinha outro emprego na época, tudo mais, tive que ficar afastado mais de 3, 4 meses. E tive problema de família também, com doença, tudo mais. Depois minha mulher engravidou, teve o nascimento de meu filho, que foi a parte boa, mas atrasou. E ainda teve problema, o computador deu problema por causa de energia elétrica, queda de energia, tudo mais. E tipo, demorou esperando peça, porque é peça importada, não sei o quê. E foram números contratempos que acabaram atrasando o processo, inclusive problema com formação, que eles trocaram um membro da banda e resolveram até refazer, regravar toda a parte de bateria com as outras partes já gravadas, que quem conhece sabe que isso é um processo meio contrário de se fazer, mas acabamos que conseguimos fazer, trabalhamos bastante, mas e agora o disco está saindo. Aguarde que eu acho que vocês vão gostar muito do resultado. Já que o Lulu vem aqui, vou botar. O Mike está filmando, velho. Olha, atenção. Você mudou os conceitos da minha bateria, velho. Rapaz, você tem que entender. O cara patrocinado pela Bósforo, ele tem uma missão de fazer tudo no padrão da Noruega, velho. São minhas influências. Olha, Marcos. Eu falei com o Marcos. Eu falei com o Godinho. Velho, você tem que entender que aquele contratempo é anjo. Você não me leva a sério, eu tô parecendo um babaca. Véi, pera! Moral, velho, você fica muito certinho, cara, velho. O cara assim, na moral, eu não aguentava. Ele ficava falando que eu ficava querendo ficar sério, sabe?